Olá, aqui é o Ruben, do English Connection, e nesse vídeo eu quero compartilhar com você uma pesquisa que eu tenho lido, tenho pesquisado, tenho visto sobre isso. É o seguinte, 95% ou mais, né, das escolas de inglês no Brasil fracassam na tarefa de fazer os seus alunos aprenderem inglês ou chegar à fluência em inglês. 95% ou mais. Okay? Bom, então o que é que as escolas fazem de errado, né, equivocadamente, para ter essa taxa tão alta de fracasso? Bom, as escolas acreditam, né, e também muitos professores acreditam que você precisa falar e escrever inglês. Isso. Então, esse é o maior problema, né, que os alunos enfrentam. Mesmo alunos iniciantes, né, são forçados a falar antes de estarem prontos. Então, a aula praticamente toda, né, você treina aqueles diálogos, né? O aluno vai, né, está na sala e o professor começa a fazer com que os alunos treinem aqueles diálogos que tem nos livros de inglês. É aquela história, né, que muitas escolas, que a maioria das escolas usam, que é o seguinte: na primeira aula você já fala inglês. Bom, se você ouvir isso, né, dessas escolas, pode ficar um pé atrás, né, porque você vai fazer parte dessa estatística, desse número. Na verdade, falar e escrever não é o primeiro passo, ok? Na verdade, o que você precisa fazer para aprender mais rápido, para entender mais rápido e para falar bem? Você precisa usar o que nós chamamos de input, ou seja, o que você recebe da língua, okay? O que você ouve, o que você lê. Então, a primeira coisa que você tem que fazer é ouvir. E ouvir, você precisa ouvir aquilo que você já entende, mais de 90%. Né? E entender, ok? Você precisa ouvir aquilo que você entende mais de 90%. E treinar isso, repetir várias vezes. E ler, ok? Ouvir e ler. E não falar e escrever. Porque é isso que os alunos fazem, né? É isso que os professores pedem para os alunos fazerem o tempo todo, né? Falar, treinar em sala falando, né? Já senta pronto. Você precisa ouvir, você precisa se preparar antes de falar. Okay? Nosso sistema Connection, nós usamos o método de ouvir primeiro. Você ouve, entende aquilo que você está ouvindo, depois fala. Okay? Com um pouco de leitura, é claro. Então, essa é a forma mais rápida, mais eficiente e é a melhor forma de você falar bem inglês. Okay? Então, cuidado. Se você estiver falando mais do que ouvindo, você vai cair nessas estatísticas. Né? Como é que eu sei disso? Bom, eu sou professor já há mais de 20 anos. E quando eu ensinava inglês nas escolas tradicionais, ou com métodos tradicionais, né, eu fazia a mesma coisa que os professores hoje fazem, né, forçar o aluno a falar e escrever. Então, isso não é o ideal, isso não é o correto para se fazer no início, ok? Então, é isso que eu tinha para compartilhar com você hoje, né, e se você quiser, você pode se inscrever nesse canal. Clique aqui numa marca que tem por aqui, né? Ou então deixe um comentário aqui embaixo. E também clique no link aqui para você acessar os 7 passos, né? Aprender os 7 passos para a fluência em inglês. Okay? Então clique no link, se cadastre e receba 7 vídeos gratuitamente, tá? No seu e-mail. Okay? Então, e também se você estiver vendo no Facebook, compartilhe, curta esse vídeo, interaja de alguma forma. Okay? Então, não fale
não escreva antes de ouvir e antes de ler. Ok? Então, é isso que eu queria deixar com você hoje, nesse vídeo. E te vejo na próxima. Até lá!